la vie de Robert Mar. Olá, quero já na abertura dos trabalhos pedir escusas a quem nos acompanha presencialmente ou quem nos acompanha em casa, mas é da vida desta casa, por vezes algumas matérias complexas nos impõem alguns encaminhamentos diferenciados, até porque nesta legislatura temos procurado iniciar os trabalhos o mais próximo possível do horário marcado. No entanto, hoje comunicamos a quem estava no plenário que nós iríamos atrasar um pouco em virtude da matéria constante na ordem do dia. Convido os vereadores a estarem presentes no plenário. Saúdo todos e todas que nos acompanham aqui. Da mesma forma, saúdo quem nos acompanha ou vai nos acompanhar em casa, informando que esta audiência, esta reunião está sendo transmitida ao vivo pelos canais 16 da NET e 19 da BTV. Esperamos que todos sejam bem-vindos, estejam bem acomodados na tarde de hoje. Convidar para estar conosco aqui na mesa o senhor Lodemar Schlemper, que solicita espaço na tribuna para divulgar a campanha de evangelização promovida na cidade de Blumenau. Lodemar, nos faz companhia, senta aqui conosco. Senta aqui conosco na mesa. Logo em seguida, lhes franquearemos a palavra. E da mesma forma, desde já convido quem vai falar em nome do Sintraceb, eu não sei se a Sueli ou o Sérgio, ou ambos vão falar em nome do Sintraceb, também desde já convido ambos a estarem conosco aqui na mesa dos trabalhos. Sueli e o Sérgio, se estiverem, se não estiverem, depois alguém orienta eles para que eles se desloquem para a mesa dos trabalhos, que também lhes franquearemos a palavra no momento oportuno. Aqui, Sueli e Sérgio, tem espaço aqui à direita, ao lado do vereador Mantel, para que logo em seguida possamos fazer uso da tribuna. Convido o vereador Adriano Pereira para que o vereador possa nos fazer, na tarde de hoje, um momento bíblico como é regimental nesta casa. Em todas as sessões, por determinação regimental, este momento, mais este momento especial. Provérbios 13. Feliz o homem que acha sabedoria e o homem que adquire conhecimento, porque melhor é o lucro que ela dá do que o da prata. E melhor a sua renda do que o ouro mais fino. Mais preciosa é do que pérolas, e tudo que podes desejar não é comparável a ela. Obrigado, vereador Adriano Pereira. E convido o vereador Mário Hildebrand para fazer um momento de reflexão sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente. Boa tarde, senhor presidente, todos que nos acompanham aqui, vereadores, no plenário, pela TV e internet. Estatuto da Criança e Adolescente, Lei nº 8069, de 13 de julho de 1990, em seu artigo 7º, diz o seguinte: a criança e o adolescente têm o direito à proteção, à vida e à saúde, mediante a efetivação de políticas sociais públicas que permitam o nascimento e o desenvolvimento sadio e harmonioso em condições dignas de existência. Seria isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Mário Hildebrand. Lembrar que o senhor Lodemar está acompanhado pelo pastor Ulrich Parzani também e faz companhia a nós na mesa. Solicito ao vereador Marcos da Rosa, primeiro secretário da Casa, para que faça a leitura do expediente e que façamos os necessários despachos. Boa tarde, senhor presidente, senhoras e senhores. Resumo do expediente. Correspondências recebidas. Respostas da Secretaria de Estado da Casa Civil. Cópia ao autor. Ofícios diversos. Do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina. Recebo e encaminho para análise da mesa diretora, Procuradoria-Geral e Comissão de Finanças,
para as providências cabíveis. Matéria do Legislativo, projetos. Projeto de lei de autoria do vereador Beto Tribés. Processar a Comissão de Constituição. Projeto de lei de autoria do vereador Jefferson Forest. Projeto de lei de autoria do vereador Beto Tribés. Projeto de lei de autoria do vereador Robinho. Todos ao devido processo e à Comissão de Constituição. Indicações do vereador Adriano Pereira, 11.846, 11.847 e 11.935. Do vereador César Sim, de 11.848 a 11.853. Do vereador Ienes Mantal, de 11.928 a 11.934. Do vereador Marcos da Rosa, de 11.951 a 11.958. Do vereador Mário Hildebrand, de 11.875 a 11.884. Do vereador Maurício Gol, de 11.961 a 11.969. Do vereador Odemar Becker, 11.855. Do vereador Beto Tribés, de 11.885 a 11.927. Do vereador Robinho, de 11.798 a 11.845. Do vereador Vanderlei Paulo de Oliveira, 11.854 a 11.970. Do vereador Zeca Bombeiro, de 11.856 a 11.874. Todas as indicações despachadas conforme é praxe nesta casa. Requerimentos de votos de pesar do vereador Ienes Mantal, 1.287. Do vereador Maurício Gol, 1.292. Do vereador Beto Tribés, 1.291. Despacho como requerem. Matéria da ordem do dia, projeto. Em segunda discussão e votação, projeto de lei complementar número 1.304, bem como suas emendas 1 a 4. Em virtude do acordo feito com os senhores vereadores, neste momento estou ratificando a decisão politicamente tomada e retirando da ordem do dia o projeto de lei complementar 1304. Requerimentos do vereador Adriano Pereira, 1.286, 1.294. Do vereador Jefferson Forest, 1.293. Do vereador Mário Hildebrand, 1.288, 1.289, 1.290, 1.295. Do vereador Maurício Gol, 1.268. Dos vereadores Fábio Fiedler, Célio Dias, Mário Hildebrand, Robinho e Zeca Bombeiro, 1.285. Da mesma forma, os requerimentos e moções constantes na ordem do dia de hoje estou retirando da pauta para inclusão na próxima reunião ordinária ou extraordinária, se eventualmente assim for procedido nesta casa, em virtude da matéria que está sendo... está sendo encaminhada para posterior inclusão na ordem do dia. Consulto os senhores vereadores para dispensa de leitura e para votação das atas das sessões ordinárias dos dias 4, 6, 11, 13, 18, 20, 25 e 27 de junho de 2013 e das sessões extraordinárias dos dias 27, 4 e 20 de junho de 2013. Atas estas previamente disponibilizadas aos senhores vereadores. Alguma manifestação? Não. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. Aprovadas as atas e a Secretaria para as Providências. Comunico que recebi o ofício do vereador Zeca Bombeiro. O vereador Zeca chegará no transcorrer dos trabalhos da sessão de hoje. Até o presente momento justificado. O vereador Célio Dias já está presente, o vereador César Sim está na casa, o vereador Célio não confirmou a presença, o vereador Ivanatos está pela casa e o vereador Zeca Bombeiro ainda não chegou. Então, solicito as assessorias dos vereadores para que solicitem aos mesmos que venham ao plenário e registrem suas presenças. Informar que nós estamos sendo acompanhados também na tarde de hoje pelos vereadores Mirins, Igor Felipe Stanck, da Escola Básica Municipal
João Joaquim Fronza, bem-vindo Igor, e Luiz Felipe Stein, do Tiradentes. Bem-vindos ambos, esperamos que tenham uma tarde positiva. Senhoras e senhores, em conformidade com o artigo 90 do Regimento Interno, que dispõe sobre a tribuna livre, passamos aos inscritos na tarde de hoje. Convido o senhor Lodemar para uso da tribuna, conforme já pactuado com a assessoria desta casa. Em nome do presidente da Câmara, nobre vereador Vanderlei de Oliveira, saúdo a toda a bancada, todos os vereadores nessa tarde, e agradeço pela oportunidade de poder estar com vocês hoje à tarde para compartilhar que nós temos o privilégio de, juntamente como Missão Evangélica União Cristã e com as paróquias da Igreja Evangélica de Confissão Luterana aqui de Blumenau, promover esse evento que acontecerá no Ginásio de Esportes, no Galegão, a partir do dia 17. Uma campanha de evangelização, Deus não esqueceu de nós. Para tanto, nós temos entre nós um conferencista de renome internacional, pastor Ulrich Partzani, que em janeiro foi o conferencista de uma campanha que atingiu 1.500.000 pessoas na Alemanha e nos países ao redor. Eu tenho o privilégio de apresentá-lo, gostaria de ter a liberdade de convidá-lo para nos saudar brevemente com uma palavra. Vossa Excelência, boa tarde. Es ist mir eine große Ehre, dass ich in Blumenau sein darf. Para mim é uma grande honra poder estar em Blumenau. Ich spreche leider kein Portugiesisch. Infelizmente não falo português. Und ich spüre, dass Sie eine wichtige Arbeit heute eu haben. Percebo que vocês têm trabalho importante hoje. Und davon will ich Sie nicht länger abhalten. Eu não quero evitar que vocês se ocupem com isso. Ich freue mich sehr auf die nächste Woche mit den 6 Abenden in der Sporthalle. Eu me alegro muito pela próxima semana com as 6 noites do ginásio de esportes. Wir haben ein wunderbares Thema. Nós temos tema maravilhoso. Deus não esqueceu de nós. Deus não esqueceu de nós. Das ist eine gute Botschaft für viele Menschen. Isso é uma boa mensagem para muitas pessoas. Viele Menschen in dieser Welt haben das Gefühl, sie sind gar nichts wert. Muitas pessoas nesse mundo se sentem de tal forma como se nada valesse. Sie sind von allen vergessen. Eles são esquecidos de todos. Und Gott hat sie auch vergessen. E Deus também os esqueceu. Ja, Sie haben hier in diesem Saal das Bild des gekreuzigten Jesus. Aqui nesse ambiente vocês têm o crucifixo de Jesus. Ich weiß nicht, ob Sie das noch sehen. Eu não sei se vocês ainda conseguem ver isso. So sehr hat Gott die Welt geliebt. De tal forma Deus amou o mundo. Dass Jesus gab. Que ele entregou Jesus. Bis in den Tod hinein. E o entregou à morte. Damit jeder Mensch weiß. Para que cada pessoa saiba. Ich bin geliebt. Eu sou amado. Gott hat mich geschaffen. Deus me criou. Ich bin kostbar. Eu sou precioso. Hat mich nicht vergessen. Ele não se esqueceu de mim. Manche Menschen mögen diese Botschaft nicht. Muitas pessoas não gostam dessa mensagem. Sie wollen Gott vergessen. Não, eles querem esquecer Deus. Aber Gott vergisst sie trotzdem nicht. Mas mesmo assim, Deus não os esquece. Manchmal stellt Gott ganz unbequeme Fragen. Muitas vezes Deus nos faz perguntas incômodas. Wir lesen das am Anfang der Bibel. Nós lemos isso no início da Bíblia. Sagt, Adam, wo bist du? Ele pergunta, Adão, onde tu estás? Und der Mensch wegläuft vor Gott. Quando a pessoa foge da presença de Und dann Deus. Fragt Gott, Cain, wo ist dein Bruder Abel? E aí Deus pergunta, Caim, onde está o teu irmão Abel? Der hat seinen Bruder erschlagen. Este assassinou seu irmão. Und will Gott vergessen. Ele quer esquecer Deus. Hat seinen Bruder vergessen. Ele esqueceu seu irmão. Aber Gott stellt Fragen. Mas Deus, ele questiona. Der Gott, der in Jesus zu uns gekommen ist. Aquele Deus que em Jesus veio até nós. Liebt die Gerechtigkeit. Ele ama a justiça. Liebt die Barmherzigkeit. Ele ama a misericórdia. Und ich wünsche Ihnen für Ihre Arbeit Gottes Segen. Eu lhes desejo a bênção de Deus para o seu trabalho. Ich wünsche Ihnen viel Weisheit. Eu lhes desejo muita sabedoria. Ich wünsche Ihnen eine Liebe und Leidenschaft zur Gerechtigkeit. Eu desejo a vocês que vocês tenham zelo pela justiça. Ich wünsche Ihnen Barmherzigkeit, die aus Gottes Herz der Liebe kommt. Eu desejo que vocês tenham a misericórdia que vem do amor de Deus. O amor do coração do amor de Deus. Ich würde mich freuen, wenn Sie in der nächsten Woche in die Sporthalle kommen. Eu me alegraria se na próxima semana vocês nos presenteassem com a sua presença obrigado. No ginásio de esporte. Muito obrigado. Obrigado a todos. Que Deus os abençoe.
Como eu não quero atrapalhar o alemão do pastor Urich, quero pedir ao vereador Mantel para que faça os agradecimentos em nome da Câmara de Vereadores. Em nome do 15 Stadtrat von hier von Blumenau, möchten wir bedanken auch für Sir Ulrich, dass Sie hier für den Besuch und vielleicht kommen wir lang von dieser Tage, was das von 17 bis 22 September sind wir alle herzlich eingeladen dafür, dass wir einen Tag wenigstens dafür haben, dass wir euch auch anhören können. Dankeschön für den Besuch. Plenário, ao plenário nós pedimos desculpas porque o Ledemar não fez a tradução da fala do vereador Mantel, mas todos nós compreendemos que o vereador Mantel estava fazendo o agradecimento à companhia em nome da cidade de Blumenau, o agradecimento à companhia que nos fez e que nos fazem na tarde de hoje. Muito bem. Antes dos próximos passos, eu quero convidar a representação do Sintraceb para que possa fazer uso da tribuna na tarde de hoje, enquanto a matéria não consta na ordem do dia ainda, mas passará a constar na ordem do dia logo em seguida. Então, quero convidar a Sueli e o Sérgio, não sei como é que eles combinaram, para os dois. Muito bem, a Sueli e o Sérgio, para que possam fazer uso da tribuna, enquanto nós encaminhamos a inclusão da próxima matéria na ordem do dia e os próximos procedimentos. Bom, boa tarde, presidente, boa tarde, mesa diretora, demais vereadores e nossa linda plateia aí, servidores públicos, vereadores mirins também. Boa tarde. O que nos trouxe aqui, né? Nós estamos aí no movimento de greve desde o dia de ontem, pedindo aos senhores vereadores que contribuam aí com a nossa luta sobre a questão do plano plurianual do governo de 2014 a 2017. Nós viemos apresentando as nossas defasagens salariais no decorrer já desde 19 de setembro de 2012 aos prefeituráveis e trouxemos aí para o novo governo aquilo que não era novidade já para a campanha salarial, uma proposta de uma política de reposição para os próximos, para os 4 anos de governo. Os servidores entendem que um prefeito tem um tempo de adequação, de entrar, sentar, analisar todas as contas, mas nós, servidores públicos, não temos essa tarefa, porque nós não somos os administradores. Nós somos aqueles que fizemos a tarefa de servir a população, de fazer o atendimento lá nos postos de saúde, nas unidades escolares, nas fundações e autarquias. Então, nós já temos uma perda salarial de 97 a 2012 de em torno de 29,3%. Essa perda salarial vem de NPC que não foram repassados para nós nesse tempo. Obviamente, ninguém está aqui querendo dizer quem é o culpado, viu, vereador Fábio Fiedler? Nós estamos aqui querendo reivindicar o direito dos trabalhadores de repor dentro dos nossos salários aquilo que nos é de direito, que são essas perdas. Nós não estamos discutindo em nenhum momento um aumento real, porque o aumento real só pode acontecer quando nós tivermos recuperado essas perdas.
Nós fizemos vários levantamentos com vários municípios da região e todos esses, outros, esses municípios, Jaraguá do Sul, Gaspar e outros municípios que têm o mesmo padrão de arrecadação do município de Blumenau, que seja Florianópolis, Joinville, Chapecó, Criciúma, têm os seus salários muito melhores do que os nossos, sem considerar as perdas. Então, nós, na campanha salarial 2013, trouxemos aquilo que não era novidade para o prefeito Napoleão e seus gestores. Que há essa perda, que há necessidade de quem for o gestor do município começar a pensar em pagar aos seus servidores. E apresentamos lá na campanha uma proposta de 5,3 em 5 anos, aonde poderia ser apresentada uma contraproposta, mas não nos foi apresentado, e ao mesmo tempo o governo, na mesa de negociação, trouxe para a campanha de que iria fazer essa análise e trazer para o plano plurianual, que é aquele plano que vai projetar para os próximos 4 anos quais vão ser, aonde vão ser utilizados a receita do município. Foi feita uma distribuição, o plano plurianual foi apresentado em audiência pública no Salão Nobre e não foi projetado nada para além do INPC de 6%. Então, nós fizemos a mobilização para estar em greve. Nós atentamos ao governo municipal, dia 22 de maio, que estávamos em estado de greve, compreendendo que o prefeito deveria ter um tempo de análise, porque era o primeiro ano de gestão. Então, ele teve o seu tempo para analisar. Mas nós não temos mais tempo para esperar, porque quando assumimos os nossos compromissos, nós temos que pagar. E agora, se assume, né, um compromisso de, pelo menos, apresentar uma proposta de política de reposição, então agora nós precisamos saber se é em médio, curto ou longo prazo, mas é responsabilidade do governo municipal de apresentar uma proposta aos servidores públicos. Então, eu quero trazer aqui que, primeiro, eu acho que os senhores vereadores têm que pensar um pouquinho sobre o plano plurianual. Não é uma reivindicação só dos servidores públicos. Esse plano deve ser analisado por vocês para que o governo municipal publicize isso. Traga para a sociedade civil mais informações sobre isso, sobre a importância desse plano para a sociedade. Porque o que acontece? Não é chamado, é publicado num jornal, muito, né, numa coluna de esporte, a sociedade não vê isso, não participa. Nós acompanhamos a audiência pública no Salão Nobre, não tinha ninguém da sociedade civil. Obviamente, nós somos também usuários, somos munícipes, mas estavam lá 112 representantes de locais de trabalho, porque o sindicato mobilizou. Senão, não teria ninguém. Há necessidade dos vereadores pressionarem o executivo para que isso se torne um pouco mais público, que a sociedade perceba o que acontece dentro das políticas ou das propostas políticas de um gestor. Para se candidatar, para se eleger, ele se usa disso, e o que é que precisa ser feito efetivamente. Então, há necessidade de publicizar um pouco mais, e publicizar é apresentar para a sociedade civil, a apresentar, botar nota em televisão, em jornal, um pouco mais aberta, para que realmente a população perceba a importância que tem um plano plurianual para toda a sociedade. Bom, eu... Obrigada. Quero trazer aqui que, quando a gente apresentou a plataforma Eleições 2012, e que tem a cartilha no nosso site do sindicato, no site do sindicato, lá disponível para qualquer pessoa, nós não colocamos nessa cartilha apenas o salário, apenas as informações das necessidades de aumento de salário, mas nós colocamos lá que Blumenau precisa ter um trabalho decente e atender melhor
a toda a população. E para isso colocamos lá que precisa ser melhoradas as condições de trabalho, que precisamos envolver um pouco mais e melhorar as políticas públicas da cidade de Blumenau. E isso diz respeito principalmente à população. E nós, servidores públicos, também somos a população e merecemos e precisamos ser ouvidos. E eu quero aproveitar aqui e agradecer a atenção dos vereadores, de uma forma geral, que muito carinhosamente têm nos atendido, viu, vereador Robinho? Que nós passamos aí, apresentamos na audiência pública o nosso desabafo também em relação a isso, mas precisamos da contribuição de vocês para que isso vá avante e que realmente seja retribuído a valorização de todos os servidores públicos nos próximos 4 anos. Muito obrigada. Obrigado, Sueli. Sérgio Bernardo também vai fazer uso da palavra, enquanto informo que também estamos com a companhia da Marlene do Sindetranscol, que também está nos acompanhando. Boa tarde, senhores vereadores, senhor presidente, senhores telespectadores e os nossos servidores, os valentes, corajosos, guerreiros servidores públicos, né? Que servem a cidade. Nós estamos aqui hoje num momento histórico. Hoje de manhã, na abertura da Assembleia, nós tivemos a visita do Amando Castelain. Amando Castelain, junto com José dos Reis Garcia, fez história nessa cidade, contribuindo com o movimento sindical, lá dos metalúrgicos, dos têxteis, dos cristais, servidores públicos. E o Amando Castelain parabenizava a categoria hoje de manhã pela maturidade do movimento sindical, começar a fazer um movimento num momento tão especial como é o PPA. Ele dizia, a Mônica Castelain viveu a reforma sanitária, né? A saída do INAMPS para a implementação do Sistema Único de Saúde. Ele dizia que há muito ele vinha falando na saúde e para os servidores públicos que o momento do movimento tinha que começar no PPA e não em maio, porque em maio já passou o tempo é no PPA. E ele disse, olha, que orgulho em ver que o movimento sindical e os servidores avançaram ao ponto de estar fazendo esse movimento agora. Senhor presidente, nós do movimento temos, nesse momento, fazendo história, dizer que essa casa atendeu o movimento de forma muito responsável, e agradecer aqui em nome do Vanderlei, presidente dessa casa, que nos atendeu prontamente, logo que decidimos a greve no dia 5, no dia 6, nos acolheu para a entrega do ofício, solicitando a reunião com a mesa diretora, imediatamente se comprometeu que ia chamar uma reunião da mesa diretora, chamou a mesa de negociação do movimento sindical, com a mesa diretora, com as comissões, deu a resposta de emenda, foi dada a resposta de audiência pública. Então, o movimento sindical tem muito a agradecer e tem a dizer que esse movimento de respeito entre o movimento e essa casa legislativa, quem ganha é a cidade, né? Quem ganha é o povo. E que nós, em reunião ontem com os representantes do local de trabalho, decidimos que o movimento só tem a fortalecer se não formos atendidos agora com a pauta de reivindicação. É claro que isso não é tom de ameaça, mas dizer que o movimento está fortalecido, sabemos da nossa importância para a cidade, sabemos do quanto é importante o nosso trabalho, seja na creche, no centro de educação infantil, no SF, no ambulatório geral, na guarda de trânsito, na área azul, sabemos a nossa importância, queremos estar lá, gostamos do que fazemos, né, lá no presídio, né, Fernando? Gostamos do que fazemos, queremos poder terminar com essa greve hoje, mas se o governo ou essa casa legislativa não atender o pleito, as pautas de reivindicação, é bem provável que o movimento, né, já foi sinalizado ontem em assembleia e em reunião, de que nós estamos dispostos a permanecer
até que sejamos ouvidos. Porque está, como já foi dito nessa casa, com um terço a menos nosso salário, é uma penalidade que, enquanto o Brasil vinha crescendo em média de 10% na economia ano, nos últimos 10 anos, nós fomos penalizados nos últimos 10 anos, né? Principalmente nos últimos 10 anos, com a economia crescendo, com um terço do nosso salário a menor, enquanto quem está na iniciativa privada tem tido sempre um aumento maior do que o INPC, na casa dos 12%, né? Somando o INPC, 12%, 13%, e nós sempre na casa do INPC, que girava em torno de 5%, 6%. Então é importante que os servidores estão mostrando essa indignação. Não dá mais para a gente continuar sendo desrespeitado no final de cada mês, no início de cada mês, quando a gente pega o salário. Né, as educadoras infantis hoje fizeram a paródia de que o meu salário mal entra, eu não consigo botar o SIGA, porque o salário já foi, né, alimentar o SIGA, porque o salário já foi. Então, nós estamos aqui para dizer que o que essa casa tem hoje nas mãos, viu, Vanderlei, presidente, toma a liberdade de chamar de Vanderlei pelos movimentos que sempre participamos, mas essa casa tem nas mãos a responsabilidade também de trazer e atender minimamente a pauta com as emendas que vão trazer aí para o futuro, né, para os próximos 4 anos, uma política de reposição para os nossos salários. Muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado à população e vamos continuar aí dialogando. Dizer ao Sérgio, à Sueli e a todos que nos acompanham que a receptividade que tem sido a tônica nesta casa é fruto de uma mesa diretora democrática e é fruto de uma composição, vereador Jefferson, que resultou de uma eleição por unanimidade da mesa diretora nesta casa. Então não é para o presidente, é pelo conjunto dos vereadores desta casa que tem construído nesta legislatura um tratamento diferenciado com a nossa população, inclusive no que diz respeito à própria legislação. Hoje nós já estamos com o uso da tribuna livre, perto de 80 organizações já usaram a tribuna livre nessa casa até agora. Adiante nos trabalhos, consulto os senhores vereadores para a inclusão na ordem do dia do projeto de lei ordinário 6479. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. A inclusão na ordem do dia do PPA. Inclusa na ordem do dia. Mais. Consulto os senhores vereadores para, no andar dos trabalhos, desde já, esta definição é importante para nós, a inversão da pauta hoje. Consulto os senhores vereadores para que primeiro decidamos a matéria constante na ordem do dia e depois decidamos se vamos ou não vamos fazer o pronunciamento dos senhores vereadores. Vereadores favoráveis à inversão da ordem do dia, permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. Invertida a ordem do dia. Informar a quem está nos acompanhando e não está acostumado com o ritmo nesta casa, são decisões que nós somos obrigados a tomar formalmente, porque senão acabamos tomando uma decisão que depois acaba sendo invalidada pela falta de uma formalidade nos procedimentos desta casa. Agradecer também a companhia da imprensa que nos faz companhia na tarde de hoje. Ouço pela ordem o vereador Adriano Pereira. Presidente, gostaria de apresentar pela ordem a emenda número 2 ao projeto de lei 6479, que trata da ação 2039, Programa Aluno Consciente com a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Muito bem, vereador Adriano Pereira, recebo a emenda de Vossa Excelência, despacho ao processo competente. Ouço o vereador Maurício Gol. Pelo lado, presidente, gostaria que fosse constado na ordem do dia o requerimento 1300/2013, votos de pesar à família do senhor Ralvo Hort pelo seu recente falecimento. Obrigado. Muito bem. Requerimento, vereador Maurício Gol, despacho como requer.
Comunico ao plenário, aos senhores vereadores, que a emenda número 1 ao projeto de lei complementar 4679 já consta nos autos do processo. O vereador Adriano Pereira apresentou a emenda número 2, já despachei, como é de praxe nesta casa. Estou apresentando neste momento a emenda número 3 ao projeto de lei 4679, emenda número 3 ao processo competente, e já desde já deixar à vontade os senhores vereadores para que quiserem para assinar as emendas que constam no processo. Da mesma forma, comunico que estamos recebendo a emenda número 4. A emenda número 4 estou recebendo neste momento. Da mesma forma, despacho desde já, para ganharmos tempo, a emenda número 4 ao PL 4679 e solicito a nossa assessoria que a coloque na forma de estilo nesta casa. E ouço o vereador Ivan Nats. Senhor presidente, eu gostaria de registrar que nós estamos apresentando uma emenda que está sendo elaborada nesse momento. Só para ficar registrado o desejo de apresentar mais uma emenda ao projeto de lei, senhor presidente. A emenda está na assessoria legislativa sendo formulada. Muito bem. De qualquer forma, a emenda número 5 já está autorizada à Comissão de Constituição a receber a emenda número 5. Proceder, como é de praxe, na Comissão de Constituição e, da mesma forma, a comissão... E da mesma forma, a 4 é do Conselho Municipal de Cultura. E aí, da mesma forma, as emendas 4 e 5, no momento que estiverem de acordo com o que determina o nosso regimento, estou despachando ao processo competente e a Comissão de Constituição dá o trâmite normal. Desta forma, estou suspendendo a reunião a partir de agora, estou solicitando à Comissão de Constituição e à Comissão de Finanças que tomem as providências para despachar a matéria, prepará-la para que possamos votar para discussão e votação no retorno dos trabalhos. Então, os nossos servidores que nos acompanham, pedir a compreensão, teremos mais alguns minutos de suspensão dos trabalhos para os trabalhos nas comissões necessárias. Solicito que ocupem seus lugares para que possamos retomar os trabalhos. Salve. Muito bem. Vou comunicar aqui. Senhores vereadores, ocupem seus espaços. Vereador Zeca, por favor. Vereador Mantel está aqui. Vereador Ivanats, vereador Zeca Bombeiro, todos presentes. Desta forma e por estas razões, reabrimos os trabalhos, voltamos aos trabalhos da nossa reunião ordinária na tarde de hoje, já com a pauta definida, projeto de lei 6479, o PPA incluso na pauta, 5 emendas também inclusas na pauta. Como é a primeira vez nessa legislatura que nós votamos o PPA, esclarecer a quem está nos acompanhando e aos senhores vereadores que ainda precisamos, nós vamos realizar esta reunião ordinária e na reunião ordinária nós vamos fazer a primeira votação das emendas e do projeto. E quando terminar a votação das emendas e do projeto, nós vamos chamar, e já estamos chamando, uma reunião extraordinária, a matéria está em regime especial,
Vamos chamar a reunião extraordinária para discussão das emendas e do projeto em segunda votação. E depois vamos chamar uma reunião extraordinária para a redação final do projeto. Então, tem este encaminhamento para que nós nos compreendamos. E para quem está nos acompanhando, qual é o acordo entre os 15 vereadores? Este é o acordo para ganharmos tempo. Ganharmos tempo. Vereador César, sim, foi Vossa Excelência um dos articuladores, e todos os vereadores aqui, os líderes, foram articuladores. O nosso acordo aqui é que na primeira votação nós não vamos fazer a discussão das emendas e dos projetos e do projeto. Nós vamos votar tudo sim. Tá? Na primeira votação. Quando nós abrirmos a segunda discussão, que é a decisão definitiva das emendas e dos projetos, aí nós vamos abrir a discussão da emenda 1, 2, 3, 4 e 5 e vamos votando. E mais um lembrete, inclusive um lembrete para os vereadores e um lembrete para quem está nos acompanhando. Estamos comunicando para que ninguém depois sacaneie com alguém porque votou de uma forma diferente na primeira e na segunda. Ah, nós já vimos aqui que alguém disse, não, mas tu votou na primeira e na segunda tu mudou de opinião. Clareando aqui que é um acordo feito para que na primeira todo mundo vote sim, leva a matéria para a segunda discussão e votação. E aí os vereadores, na decisão em definitivo, tomam posicionamento sobre a matéria. Esclarecido, senhores vereadores? Senhoras e senhores, é isto? Então vamos, a partir das emendas na ordem apresentadas. Como não vai ter discussão na primeira, conforme foi o acordo, em votação a emenda número 1 ao projeto de lei 6479. Esclarecendo que na segunda nós fazemos a discussão e votação em definitivo de cada emenda daí. Pedir ao Ari que verifique os aparelhos que eventualmente não estão. Podemos. Como nós temos esta possibilidade. Enquanto acerta a tecnologia, vamos humanamente resolvendo essa situação. Vamos votando simbolicamente com o registro em ata dos votos dos vereadores. Assim como todos que trabalham muito, por vezes dá um branco, né? O equipamento também deu um branco hoje. Quero saber onde é que está. Quero saber se todo mundo. Número 5. Uhum. Só não pegou, não assinou porque não pegou. Agora é. É assim que aquela da cultura que não foi botada. Nossa. O Ivan Nats, onde é que é? Nada, né? Porque a primeira votação é tudo sim. Eu vou votar a favor, mas não quero assinar.
É, Marcos. Como é tudo sim na primeira votação, dá tempo para ele apresentar lá, né? Senhores vereadores, como nós sabemos que a primeira votação pelo acordo é tudo sim, vamos fazer o registro na ata. Enquanto isso, o pessoal prepara os equipamentos para a segunda discussão e votação e a redação final. Então, em votação, a emenda número 1. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. Emenda número 1, aprovada pela unanimidade dos vereadores presentes. Em votação, a emenda número 2. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. Aprovada pela unanimidade dos senhores vereadores. Em votação, a emenda número 3. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. Aprovada pela unanimidade dos senhores vereadores. Em votação, a emenda número 4. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. Emenda número 4, aprovada. Em votação, a emenda número 5. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. Aprovada a emenda número 5, desta forma, as emendas número 1, 2, 3, 4 e 5, despachadas para a segunda discussão e votação. Em primeira discussão e votação, o projeto de lei, que é o PPA para 2014-17. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários manifestem-se. Aprovado em primeira votação e a segunda discussão e votação. Ouço pela ordem o vereador Jefferson Forest. Presidente, pela ordem, só para facilitar a compreensão de todos aqui, queria solicitar a Vossa Excelência, né, que antes de entrasse em discussão as emendas, lesse elas, né, porque aí fica a numeração, fica como de compreensível entendimento a todos. Ok, vereador Jefferson. Reforço do encaminhamento feito por esta razão. E, em assim sendo, vencemos a pauta da reunião ordinária. Encerro a presente reunião ordinária e abro desde já a reunião extraordinária autoconvocada por todos os senhores vereadores para a tarde, quase noite de hoje. Solicito a nossa assessoria que abra o registro da presença dos senhores vereadores. Confirme-se em ata da reunião extraordinária a presença de todos os senhores vereadores. Então vamos lá. Em segunda discussão e votação, emenda número 1 ao projeto de lei 6479. Solicito ao vereador Marcos da Rosa, primeiro secretário, para que faça a leitura da emenda. Parágrafo único. Constitui diretriz norteadora do plano plurianual a promoção da excelência na gestão administrativa para garantir o provimento de bens e serviços de qualidade à comunidade blumenauense, sustentada por uma política de valorização dos servidores públicos da administração direta e indireta, mediante eficiente capacitação técnica apurada por avaliações de desempenho anuais e recomposição de perda salarial. Informar a quem está nos acompanhando que esta emenda é uma emenda coletiva. Ela está assinada por todos os senhores vereadores. A emenda número 1. Passo os trabalhos em discussão à emenda para posterior votação. Passo os trabalhos ao vereador Beto Tribes para eu fazer a abertura da discussão da emenda número 1. Ouçamos o pronunciamento do vereador Vanderlei Paulo de Oliveira.
quero, na discussão desta emenda, senhores vereadores, senhoras e senhores que nos acompanham no plenário, eu quero primeiro fazer o registro do esforço coletivo de todos os vereadores para a aprovação desta emenda. Quando o PPA chegou nesta casa e nós, vereador César, sim, nós conseguimos apurar o começo da movimentação dos trabalhadores através do seu sindicato, da angústia que havia em virtude de não terem, incluso no PPA, uma garantia técnica para a discussão das perdas salariais e outros direitos dos servidores nos próximos 4 anos, foi que nós instamos a nossa assessoria e, junto com os senhores vereadores, conseguimos entabular esta proposta que nós chamamos de emenda guarda-chuva, que é a emenda geral e conceitual que garante a possibilidade para os trabalhadores, nos próximos 4 anos, fazer a discussão das suas perdas advindas desde a mudança do RV para o Real, além de poderem fazer a discussão das perdas que advêm das avaliações de desempenho que estão tramitando no Poder Judiciário, umas um pouco adiante, outras um pouco atrás, e essas duas situações, dentre outras, vem incomodando muito a Câmara de Vereadores e, com certeza absoluta, incomodando muito a cidade de Blumenau, porque são direitos dos trabalhadores que não foram contemplados ao longo da história. Então, nesta conversa, senhoras e senhores, e aqui para os nossos servidores, que fizemos com o conjunto dos vereadores, houve a compreensão do conjunto dos vereadores e há que se registrar aqui a quem está nos acompanhando. Houve também, vereador Robinho, a compreensão do próprio governo, através do seu líder Ivan Nats, através da bancada do governo, também conseguiu demover ou esclarecer junto ao governo que esta era uma emenda conceitual e importante para a segurança jurídica na relação entre empregador e trabalhador. Então, eu quero, na abertura desta conversa e das emendas que dizem reflexo e trazem reflexo ao plano plurianual para os próximos 4 anos, fazer este esclarecimento. Não é uma emenda de um ou de outro, é uma emenda que nasceu nesta casa, ela nasceu pela iniciativa de um ou de outro e que acabou tendo a compreensão de todos os senhores vereadores, vereador Beto Tribessa. Então, eu, enquanto presidente desta casa, enquanto um dos vereadores mais antigos dentro dessa casa, tenho a felicidade de ter sido presidente no momento em que nós conseguimos fazer com que algumas questões nós consigamos resolver por unanimidade nesta casa. E esta foi uma das emendas que, felizmente, nós conseguimos pactuar com o conjunto dos senhores vereadores. Quero crer que a aprovação da emenda número 1, agora em segunda votação, vai ser também por unanimidade, como também quero crer, noutras emendas que foram assinadas por todos os senhores vereadores, vereador Maurício Gol, que nós consigamos resolver por unanimidade e dar a tranquilidade. Esclareço também de que havia a pretensão de segurar o PPA, de não votar o PPA, nós trancaríamos a pauta da Câmara de Vereadores, nós criaríamos um problema jurídico, um imbróglio jurídico entre Poder Legislativo e Poder Executivo. Se fosse necessário tomar esta medida, teríamos tomado. No entanto, a maioria dos senhores vereadores acabou decidindo, junto com a articulação feita pela nossa população e pelos dirigentes sindicais, conseguiu articular para que o PPA não venha a trancar a pauta e que nós consigamos votar e decidir esta matéria hoje para a tranquilidade de todos. A tranquilidade de quem depende dos serviços públicos, a tranquilidade dos senhores vereadores, a tranquilidade da cidade de Blumenau e, inclusive, a própria tranquilidade para que o governo Napoleão consiga trabalhar todos os seus programas e seus projetos para o futuro. Esta é a nossa expectativa. Talvez não tenhamos consenso aqui em tudo, no entanto, a aprovação desta emenda já é um grande passo naquilo que o Poder Legislativo tem dado de contribuição. A exemplo do que deu de contribuição na última greve, quando eu quero aqui registrar, em meu nome, em nome do vereador Fábio Fiedler e em nome do vereador Mantel, que estava nesta casa. A última greve, a solução, passou por esta casa. Passou por articulação, que vocês não têm conhecimento na totalidade, mas a resolução da última greve passou por esta casa. E nós, que já estamos aqui há alguns anos, nós gostaríamos de poder permitir que os nossos trabalhadores não precisem mais fazer greves por essas condições da relação entre patrão e empregado, que façam por melhorias nas políticas públicas, aí sim, aí é o nosso desejo. E foi nessa compreensão
E foi nessa compreensão que nós trabalhamos. E vou dizer aos companheiros trabalhadores que estão aqui, eu que fui, junto com muitos, os vereadores talvez não saibam disso, fui eu que elaborei o sindicato da unificação do antigo sindicato dos servidores com o sindicato dos professores. Eu fui o advogado desta situação, juntamente com a pessoa que me acompanha nessa casa, que foi o articulador político dessa conquista de Blumenau. E em respeito a essa conquista de Blumenau, para bem do povo de Blumenau, é que nós temos a felicidade de podermos dar a nossa contribuição. Às vezes pública, mas na maioria das vezes enquanto sindicalista, às vezes na articulação. Boa sorte a todos. Em discussão, emenda 01. Passo os trabalhos ao vereador presidente, vereador Wanderlei Paulo de Oliveira. Todos os vereadores, por favor, registrem a presença. Continua em discussão a emenda número 1. Encaminhamento de votação. Em votação, a emenda número 1. Em segunda votação. Lembrar que a partir de agora não tem mais. A partir de agora a votação está aberta. E que o presidente não vota, só vota em caso de empate das matérias, das votações. Votação encerrada. Emenda número 1 aprovada e incorporada ao projeto. Em votação, discussão e votação, a emenda número 2. Solicito ao vereador Beto Tribés, vice-presidente da Casa, para que faça a leitura da emenda número 2. Lembrar também que a emenda número 2, embora ainda não esteja subscrita por todos os vereadores, mas foi pactuada com todos os senhores vereadores. Adiciona na ação 2039 o seguinte: eu programa aluno consciente com a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Justificativa: a emenda tem como objetivo que as informações referentes ao tema sejam repassadas pelos próprios professores com didática e linguagem própria, incentivando o aluno a informar os pais e demais familiares, formando uma corrente de conscientização em relação à reciclagem do lixo, objetivando uma cidade limpa e organizada. Vereador autor, Adriano Pereira. Em discussão. Vereador autor, Adriano Pereira. Vai que precisa, não precisa, satisfeito. Em votação, a emenda número 2. Meu Deus do céu. Votação encerrada. Que vergonha. Como é que eu vou ler isso tudo? Emenda número 2 aprovada e incorporada ao projeto. Convido o vereador Marcos da Rosa a fazer a leitura da emenda número 3 e sua justificativa. Acrescenta parágrafo 2º ao artigo 1º com a seguinte redação. Respeitados os limites e efeitos de 51.3 e ou 54% com despesas líquidas com pessoal, sem prejuízo dos repasses ordinários, o Executivo repassará a partir de março do exercício financeiro de 2014 o percentual de 7,325% anuais e consecutivos por 4 anos correspondentes às perdas inflacionárias ainda pendentes. Justificativa. No ano de 2013, as DLP ficaram na casa de 46,68%, bem aquém do limite prudencial. Estas perdas têm corroído o poder de manutenção dos servidores e violentado a previsão constante no artigo 37, inciso 10, da Carta Magna.
Durante o ano de 2012, coube ao Legislativo, por nossa intervenção, acabar com o impasse criado pelo Executivo para com a categoria, cortando serviços que são essenciais para a nossa população. Agora, calcados no plano de governo, mais documento assinado pelo atual senhor prefeito, quando candidato, os servidores são forçados a paralisar seus serviços, fazendo com que as partes mais precarizadas nesta relação são prejudicadas. No presente caso, os servidores municipais e a nossa população que precisa e depende dos serviços públicos. Temos convicção de que o PPA, combinado com o lapso temporal, permitirá com que o governo de Blumenau corrija esta falha histórica que remonta a perdas remanescentes desde a instituição do Real. Tomamos esta posição em virtude da segurança que Blumenau precisa, no presente caso, da não quebra do contrato de prestação de serviços na forma da lei e dos nossos consumidores, os contribuintes. Registramos a excepcionalidade desta iniciativa em virtude de se tratar de projeto de origem no Executivo e o momento real por que a nossa cidade passa. Sobre a possibilidade da emenda, nossos tribunais já têm assim decidido. O poder de emendar projetos de lei, que se serve de natureza eminentemente constitucional, qualifica-se como prerrogativa de ordem político-jurídica inerente ao exercício da atividade legislativa. Essa prerrogativa institucional, precisamente por não traduzir corolário do poder de iniciar o processo de formação das leis, pode ser legitimamente exercida pelos membros do Legislativo, ainda que se cuide de preposições constitucionalmente sujeitas à cláusula de reserva da iniciativa, desde que respeitadas as limitações estabelecidas na Constituição da República, as emendas parlamentares não importem em momento da despesa prevista no projeto de lei, guardem afinidade lógica com a proposição original, tratando-se de projetos orçamentários, observem as restrições fixadas no artigo 166, parágrafo 3º e parágrafo 4º da Carta Política. Chamamos a atenção para a letra B do acórdão. Guardem afinidade lógica, relação de pertinência. Logo, nada mais pertinente do que esta iniciativa, já que mesmo em estado exciente, o Executivo não enviou mensagem aditiva. Em discussão. Nós vamos nos acostumando, né? Nós vamos nos acostumando. E é regimental, vereadores, tem 10 minutos para a discussão de matéria, desta matéria. Dá para nós pactuarmos um tempo a menor? Até 5, quem quiser falar? Não dá para impedir, mas dá para pactuar. Muito bem. Vereador Jefferson Forest pediu a palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, população que nos acompanha aqui, servidores que nos acompanham aqui no nosso plenário, do nosso parlamento municipal e também nos veículos de comunicação da nossa Câmara. Vereador Adriano, do trajeto até essa tribuna, a gente sente um peso da responsabilidade, o peso da responsabilidade histórica, senhores vereadores e servidores que aqui nos acompanham. Nós temos agora a oportunidade de resolver um problema histórico no nosso município. Problema histórico, talvez, de todos eles, pós-constituinte, pós o Plano Real, chegou agora a hora
de devolvermos para os servidores do nosso município o que lhe é de direito, senhores vereadores. Quero pedir aqui a vossas excelências, ao governo que assumiu o compromisso no plano plurianual, que é apenas o plano que planeja os próximos 4 anos da administração pública, a reposição de todas as perdas salariais dos demais governos que passaram. E venho aqui para vocês, servidores, né, com muita tranquilidade, pedir desculpa também pelos erros que o governo do Partido dos Trabalhadores trouxe para toda a categoria. Isso eu acho que é humildade. E agora é a hora de respondermos à altura e resolvermos esse problema de uma vez por todas. De todos os recursos engatilhados para a nossa cidade, os 119 milhões do BID, os 60 milhões do Badesc, os convênios com o governo do estado, os mais de 200 milhões de reais a fundo perdido que estão vindo do governo federal para Blumenau, não vai faltar um real para concluir uma obra na nossa cidade pelos próximos 4 anos, senhores. O plano plurianual é um compromisso de campanha. É um compromisso de campanha. E o nosso parlamento traz a responsabilidade de obrigar o prefeito Napoleão Bernardes a cumprir com a assinatura que assinou lá atrás no seu plano de governo e de compromisso com os servidores. Não vai faltar dinheiro também, senhores vereadores e população que aqui nos acompanha. É só o governo deixar de conceder os incentivos fiscais para os grandes empresários que são beneficiados aqui na nossa cidade. Nós não temos dúvida que não vai faltar recurso. Serão em torno de 25 milhões de reais por ano, senhores. Isso praticamente não é nada perto do orçamento. A receita corrente líquida do município, nos últimos três mandatos de prefeito, ela praticamente triplicou, senhores. O fundo de participação dos municípios praticamente dobrou nos últimos anos, senhores. Então agora é chegada a hora de devolver aos servidores públicos municipais o que lhes é de direito, meus colegas e nobres vereadores. O município só vai para frente. Blumenau só vai ser uma cidade do futuro se o nosso servidor for bem remunerado. Foi remunerado com justiça, nada mais e nada menos do que os direitos conquistados, dos que os direitos justos nos salários dos nossos servidores. Eu quero também saudar aqui todos aqueles que assinaram a emenda e apelar aos senhores vereadores para que aprovem essa emenda. Vamos aprovar essa emenda. Nós queremos ajudar o governo. Vamos fazer aqui nos próximos 4 anos todos os remanejamentos financeiros que o Executivo trazer para essa casa, para não faltar o dinheiro que é dos servidores, senhores vereadores. Peço então aqui agora, presidente, quero também parabenizar Vossa Excelência, que foi atrás da jurisprudência e trouxe a proposição para os demais vereadores assinar, meu querido amigo professor César. Vamos agora corrigir um erro histórico. A partir de hoje, eu não tenho dúvida. Se tudo der certo, se Deus quiser, pelos próximos 4 anos, nenhum servidor vai precisar parar no nosso município e o nosso povo vai ser cada vez melhor atendido. Continua em discussão. Em discussão.
Em discussão, vereador Adriano Pereira. Presidente, mesa diretora, colegas vereadores, quem nos acompanha pela TVL, a imprensa, internautas, cumprimentar aqui os servidores. Em primeiro lugar, parabenizar todos vocês pela mobilização, parabenizar o Sintraceb, o sindicato, todas as categorias que estão aí fazendo a sua luta. Eu, como também sindicalista, sei da importância dessa luta, faço parte do Sindicato dos Músicos de Blumenau também. Em alguns momentos tive oportunidade, Sérgio, Sueli, inclusive algumas manifestações de vocês, estar também, através do nosso sindicato, apoiando também a luta de vocês. Aqui dizer que, como o companheiro Jefferson falou, realmente a nossa responsabilidade é muito grande. Muitas vezes a gente quer, como vereador, em primeiro mandato principalmente, a gente vem com muita vontade realmente de fazer a diferença e vem com muita vontade realmente de mostrar trabalho. Felizmente tem, vereador Maurício, vereadores aqui, muitos dos projetos que a gente gostaria de fazer para ajudar a população, vem a história que são inconstitucional, vem isso, vem aquilo e dificulta o nosso trabalho aqui. Lá fora, realmente, a gente vive uma realidade, aqui a gente vive outra, esbarra na burocracia, esbarra numa série de dificuldades e obstáculos que nos impede de fazer tudo aquilo que o nosso coração, que a nossa mente, que a nossa vontade e o que nos cobram aqui de fazer. Isso, às vezes, nos entristece. Mas, companheiros, companheiro Jefferson, hoje nós temos, como você falou, a chance aqui de também fazer, dentro das nossas possibilidades, daquilo que é a prerrogativa nossa, dentro daquilo que a gente pôde avançar aqui nas conversas, ouvindo o sindicato, ouvindo a categoria aqui, de buscar realmente avançar nesse sentido. O passado é passado. Alguém quis ser prefeito dessa cidade. Esse alguém se chama Napoleão Bernardes, o vice Jovino. Sabia das dificuldades? Provavelmente sabia. Que ia encontrar dívidas? Provavelmente sabia também, porque já era vereador. Já era vereador na época. Já era vereador. Tá? Eu fico muito tranquilo de vir aqui falar, porque na minha campanha, com o exemplo das outras que não tive sucesso, não andei por aí fazendo promessa nenhuma. Não fiz promessa no meu bairro, na minha comunidade, em lugar nenhum que corri na cidade fiz promessa. Não fiz promessa para servidor, ninguém tem nada para registrado que possa dizer o vereador Adriano Pereira andou fazendo promessa, porque promessa não era a minha forma de trabalhar. Minha forma de trabalhar era realmente dizer para as pessoas, por todos os lugares que eu passei durante a campanha, de que estaria aqui buscando fazer o melhor, né, com a minha consciência, buscando fazer o melhor possível, mostrar trabalho, serviço, boa vontade aqui de fazer o melhor possível aqui, poder à noite deitar no meu travesseiro em casa e dormir tranquilo. Mas também trago aqui a carta compromisso que o prefeito Napoleão assinou. Esta carta aqui ele assinou e tem um ditado que diz: prometeu, tem que cumprir. Escreveu, assinou, está assinado. Ele assinou isso aqui num grande encontro com vocês. Ele assinou isso aqui num grande encontro com vocês. Antes das eleições. Aliás, antes das eleições é legal, né? Todo mundo assina, fala um monte de coisa, faz discurso bonito, enfim, já por... É muito fácil, mas depois parece que tudo fica impossível, fica difícil. Esse é um grande problema, infelizmente ainda é um grande problema. E por isso que nossa classe política é tão marginalizada e tão criticada, por causa de uns e outros que têm essa metodologia. Infelizmente, nós temos que deixar de promessas, temos que mostrar mais eficiência, temos que acabar com a corrupção, é por isso que o povo foi na rua, temos que realmente buscar fazer mais, porque o povo quer mais, os servidores querem mais, vocês querem mais, Blumenau quer mais, o tempo está passando, não é só essa questão dos servidores, é as questões dos nossos pedidos que estamos aqui fazendo nesta casa. Eu estou aqui há 8 meses já fazendo inúmeros pedidos, ainda não fui atendido, né? Inúmeras dificuldades que a gente tem, os bairros estão sofrendo, buracos na rua, Foz do Brasil e tantos outros problemas que eu não quero aqui desfocar do assunto. Por isso quero parabenizar a emenda número 3, parabenizar os vereadores que acredito que vão se comprometer, companheiro Jefferson, com essa emenda, porque realmente vai buscar dar, como você falou aqui, um passo histórico de recuperar tudo aquilo que ao longo dos anos se perdeu. E agora não adianta aqui falar, como quero parabenizar o companheiro Jefferson, que também gostaria de fazer bem a sua fala também, de reconhecer aquilo que lá atrás a gente pode ter errado também, na época a gente não estava aqui, mas sabemos que passaram pessoas do nosso partido também, e agora não adianta, né, vereador Fábio, aqui falar de passado, que quem vive de passado é museu, vamos falar de futuro, e o futuro o povo espera de nós aqui hoje. Então, boa sorte a todos vocês e parabéns aos servidores. Vereador Ivan.
Ivanats. Lembrar, vereador, nós tínhamos... O vereador estava na casa também, embora nós tenhamos 10 minutos para discussão, houve o acordo para trabalharmos em 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, servidor aqui presente, imprensa que nos acompanha pela TVL, muito boa tarde, é uma honra tê-los aqui conosco. Senhor presidente, eu cheguei aqui nessa casa com um compromisso com o futuro. Meu compromisso é com o futuro da cidade. Não é o compromisso com o passado, já se exauriu. O compromisso com o passado foi ontem. Eu tenho um compromisso com o futuro. Eu tenho compromisso com as obras que serão construídas na cidade. Eu tenho compromisso com a melhoria na qualidade da educação. Eu tenho compromisso com o atendimento digno do cidadão. Eu tenho compromisso com a melhoria na mobilidade urbana. Eu sonho com a qualidade da educação dentro do município. Eu sonho com a valorização do servidor público, do professor, da qual eu tive a honra de ter sido muitos anos. Eu sonho com uma cidade mais digna, com uma cidade mais humana. Eu vim aqui para construir o futuro. Eu não vim aqui para construir o passado. E nessa linha, eu quero dizer ao vereador Jefferson Forres que Vossa Excelência é um fanfarrão. Vossa Excelência é um fanfarrão. Vereador, vereador, essa tribuna aqui é minha. Essa tribuna aqui é minha. Não. Não é tua, não. Essa tribuna aqui é minha. Para falar aqui tem que votar. Corta, corta a palavra, vereador Jefferson. Vereador Jefferson. Vereador Jefferson, Vossa Excelência. Volta, volta, volta. Aí, suspende o tempo. Vou lembrar. Vou lembrar e não quero errar. Eu vou lembrar e não quero errar, vereador Ivanats. Artigo 84, inciso 2º, se não me falha a memória, a cortesia é a regra nesta casa. Senhor presidente. Vossa Excelência, vereador Ivanats, Vossa Excelência aguarda que a presidência está com a palavra e lhe devolve quando couber. Quero repetir para todos nós, divergir faz parte. Agora, a cortesia e o cuidado com as palavras, especialmente pelos momentos que nós vivemos, faz-se necessária. Então, quero devolver a palavra à Vossa Excelência, pedir à nossa assessoria que não inclua na ata a afirmação feita pelo vereador Ivanats. Está advertido verbalmente neste momento para que tais fatos não aconteçam mais. Senhor presidente. E pedir para todos que fizerem uso da palavra a partir de agora, que se apercebam dessas condições, porque não quero ter que tomar medidas outras. Dessa forma, vereador Ivanats, Vossa Excelência tem o seu tempo para concluir sua manifestação. Senhor presidente, quem não tem cabeça não carrega chapéu. Quem não tem cabeça não carrega chapéu. Eu fiquei debaixo daquela figueira 40 dias. Voltei para casa sem nada. No governo do Décio Lima, no governo de gente que veio aqui para bater palma. Eu voltei. E agora... Chamar a atenção de todos que a mesma regra que vale para os vereadores, vale para todo mundo. Vereador Ivanats. Eu fiquei debaixo daquela figueira 40 dias. O PT mandou pendurar cacho de banana para o servidor comer. Para mim e minha família comer. O PT causou esse prejuízo de 30% para o servidor público. Não adianta vir aqui pedir desculpa. Não adianta vir aqui dizer nós erramos. Prefeito Décio Lima, do PT, é o grande culpado de vocês estarem aqui sentados, pedindo e comendo banana debaixo da figueira, como eu, entende? Então é o seguinte,
Sabe o que essa emenda representa, senhores vereadores, senhor presidente? Sabe o que essa emenda representa? Essa emenda representa o impraticável. E lembrem-se bem disso. Quando chegar em maio do ano que vem e tiver a data base e ela não for aplicada, ela não valer. Então vocês lembrem bem da palavra do Ivanats. Nenhum governo vai pagar 7,35%. Nenhum governo. Sabe por que que não vai pagar? Não vai pagar porque 7,37% representa 100 milhões na folha de pagamento. 100 milhões em 4 anos. Eu quero ver de onde é que vão tirar 100 milhões de reais para pagar o servidor. Eu quero ver de onde é que vão tirar 6% para pagar a inflação prevista do ano que vem. 6% da avaliação por desempenho que esse mesmo sindicato, a qual eu tive vontade, fiz ação e ganhei na justiça como advogado. Eu quero ver de onde é que vai tirar os 6% da avaliação de desempenho, os 6% da inflação e os 7% da emenda. Eu quero ver de onde é que vão tirar 150 milhões de reais. É isso que eu quero ver, vereador Jefferson Fores. É isso que eu quero ver de onde é que vão tirar 150 milhões de reais para pagar o que vocês estão comprometendo aqui. É isso, porque nós temos compromisso com a cidade, com o futuro, com as contas desse município. E as contas estão aqui, ó. Essas aqui são as contas. O município gasta 341 milhões com folha de pagamento, senhor presidente. 341 milhões ano. Se nós pagarmos 6% para o servidor de inflação, 6% de avaliação por desempenho e 7% de perda salarial, significa que o servidor quer um reajuste de 24%. Quando o servidor ganhou mais da inflação nesses últimos 9 anos? Quando? Se em 9 anos o servidor não ganhou 1%, como é que ele quer 24% agora? Da onde que vai sair? Essa é a minha pergunta. Eu tenho compromisso com as contas dessa cidade. E eu tenho compromisso com a categoria. E não é minha missão enganá-los. Lembrem bem, guardem nos seus celulares. Escrevam o que o Ivanete está falando aqui. Escrevam. Mais um minuto para concluir, senhor presidente. 30 segundos para Vossa Excelência concluir. Escrevam. E em maio, na data base, lembrem do que o Ivanates falou. Quem muito quer, nada recebe. Então nós estamos propondo uma política de recuperação de perda de longo prazo. 1,94 durante 15 anos. Nós estamos, senhor presidente, apresentando uma política de longo prazo. No final de 15 anos, é possível recuperar a perda. Então, a responsabilidade que eu tenho com a cidade de Blumenau me traz a dizer aqui que a proposta de Vossa Excelência é impraticável. É isso, senhor presidente. Muito bem, vereador Ivanates. Feita a sua manifestação, informar que na condução dos trabalhos permitir a dilação do prazo por mais 30 segundos em virtude dos pequenos contratempos. Vereador. Vereador Robinho. Senhor presidente, senhores vereadores, a todos que nos acompanham nos seus lares, no seu trabalho, meu boa noite. E uma boa noite especial a toda a plateia, formada por servidores públicos municipais que estão aqui reivindicando um direito seu. E é nosso dever e nossa obrigação discutir, debater e votar nessa noite esse tema tão importante para os servidores e para a nossa cidade, senhor presidente. Antes de mais nada, eu quero dizer a todos os senhores e as senhoras aqui presentes que o meu voto é sim. Sim pelo 753... E o meu voto é sim e eu vou explicar por que é sim. Eu fui 8 anos diretor na prefeitura. Nos últimos 8 anos eu tive condição de ser diretor na prefeitura. Junto comigo, haviam 2 funcionários comissionados e 168 funcionários de carreira. E a justificativa é muito simples. Foram os servidores de carreira que me deram a condição de fazer um grande e belo trabalho na minha diretoria. Foram os servidores de carreira que se dedicaram dioturnamente para atender as reivindicações do cidadão. E em respeito aos servidores que comigo trabalharam.
conhecendo a dedicação dos servidores, que eu voto sim. Por conhecer toda essa história e tudo isso, que esse vereador vai votar sim. Quero dizer mais. Quero fazer um retrospecto da minha história, da minha família. Minha mãe tem a terceira série primária e meu pai é a sétima. Eu sou o primeiro de 58 netos, só tenho ensino superior. Eu falo isso porque a dificuldade que os meus pais passaram e as dificuldades que o servidor passa no dia a dia para dar educação para o seu filho, para o seu neto, para a sua família. E eu quero também dizer que quem prometeu o aumento não foi esses vereadores. Quem prometeu o aumento foi o prefeito Napoleão quando assinou o compromisso com o sindicato e com essa classe trabalhadora. Este vereador vai votar sim porque foi um compromisso do prefeito, que assinou e reconheceu a importância de recuperar os problemas anteriores. E da onde tirar os 100 milhões? Eu quero dar já a justificativa aqui da onde que nós vamos tirar os 100 milhões. No PPA, nós vimos que a intenção do governo é vender a Vila Germânica, é vender o aeroporto, é vender a rodoviária. Então vamos tirar os 100 milhões da onde? Vamos tirar os 100 milhões da bandeira, não pagaram a bandeira, pode tirar o dinheiro da bandeira. Pode tirar o dinheiro da venda da Vila Germânica que está no PPA, pode tirar o dinheiro da venda da rodoviária, do aeroporto, afinal de contas são propostas que o governo apresentou no PPA, avaliando para esses vereadores essa tarde nessa casa. Senhores, e quem conhece o trabalho do servidor, que se dedica constantemente a atender a nossa população, sabe da importância do que eu estou falando aqui. E não é demagogia, porque este vereador é vereador desde o dia 1º de janeiro de 2013. O passado não me interessa. Me interessa o presente, o futuro e o compromisso com a nossa cidade e com o servidor da nossa cidade. E é com reconhecimento, com a recuperação histórica que nós precisamos recuperar o salário do servidor, que nós vamos dar o retorno ao cidadão. É com a melhoria no atendimento na saúde, na educação, com o bom atendimento ao munícipe, que vai estar justificado esse aumento. Que convenhamos, senhores, é em 4 anos, não é em 4 dias, não é em 4 meses. O governo tem 4 anos para recuperar na totalidade os déficits provocados em gestões anteriores. E é por isso, senhor presidente, que este vereador vota sim, com compromisso com a cidade, com compromisso com a verdade e com compromisso. E quero dizer mais. Eu estou abrindo meu coração aqui, porque no começo do ano nós tivemos uma moção de repúdio do sindicato ao vereador Robinho, ao vereador Fábio Filho e ao vereador Célio Dias. Mas quer dizer que essa moção de repúdio não ficou em nenhum momento gravada no meu coração. O que ficou gravado no meu coração, na minha história, foi o trabalho e a dedicação dos servidores públicos municipais com a nossa cidade. E é por isso que eu voto sim, e é por isso que eu tenho certeza que a bancada vai trabalhar dessa forma para poder ter atendido essa reivindicação tão importante dos servidores públicos municipais de nossa cidade. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Continua em discussão, dizer a vocês que não é campanha para o vereador César Sim, tá? O César Sim é com C. Ah. Temos que distensionar um pouco, porque senão fica difícil. Né? Vereador Fábio Fiedler. Muito boa tarde, senhor presidente, boa tarde aos senhores vereadores. Meu boa tarde muito especial à direção sindical e aos servidores que estão aqui presentes na tarde de hoje. Certamente muitos dos mais de 8 mil que são servidores e alguns deles nos acompanhando através da TV Legislativa, através da internet e também através das manifestações que todos sabem legítima fazem há muito tempo para recompor as perdas salariais. Eu quero pedir licença a todos vocês e quero aqui hoje fazer um discurso a um amigo meu, ao vereador Célio Dias. O vereador Célio fez o seu posicionamento, deixou claro na nossa bancada, durante a nossa reunião, em relação à votação do projeto e à sua posição pessoal. E eu faço aqui dois apelos, vereador Célio. O primeiro, pela reflexão, pelo fato de que nós, ao longo desses 10 primeiros meses, desses 9 primeiros meses de mandato, do mandato do prefeito Napoleão, passamos por várias dificuldades, mas foi nessas dificuldades que nós encontramos forças para, em todas as votações, vereador Célio, todas, nós votarmos juntos. Muitos votos eu não queria dar.
e por consideração ao trabalho e principalmente à dedicação do meu líder, vereador Mário, e do Zeca Bombeiro, e a solidariedade de vocês dois, nós votamos juntos. Outras votações eu tive que convencê-los a votar junto conosco. Quero dizer que nós passamos por grandes dificuldades, a maioria delas, vereador Célio, de derrota nas votações. Nem por isso, em nenhum momento, a gente deixou de votar junto. E a gente pode fazer essa votação de cabeça erguida, porque ao longo dos últimos anos, dos anos de prefeitura do governo do prefeito João Paulo, nós tivemos grandes embates e grandes discussões com o sindicato e com os servidores. Mas sempre chegamos numa solução, sempre chegamos num bom senso, não geramos perda, trabalhamos em várias questões em relação ao avanço das categorias em muitos itens. E o sindicato sabe disso. A Câmara de Vereadores, vereador Vanderlei, participou ativamente das negociações. E a conta é simples, né? Essa tabela aqui que eu usava sempre quando líder do governo, ela não deixa mentir. Aqui está o resultado dos últimos anos, desde o Plano Real, de INPC e de reajuste. E todo mundo sabe de onde vem, como foi feito e tal, mas todo mundo veio aqui e diz que não quer falar do passado. Ótimo. Então vamos falar do futuro. E vamos falar, e o que, que representa o futuro? O futuro é aquilo que está acontecendo agora. Vereador Becker, o futuro é o governo do prefeito Napoleão. E eu voto tranquilo nela, porque além de eu defender, vereador Célio, para você, essa posição, tem mais alguém que quer me ajudar a defender, que vai sair aqui na TV agora. TVL, por favor. Vamos trabalhar unidos para o bem de Blumenau. Junto com os servidores municipais, vou valorizar os profissionais da prefeitura, porque temos servidores competentes, gente que coloca seu conhecimento, seu talento e esforço a serviço de uma cidade melhor para todos. Vereador Célio, é o prefeito Napoleão que está pedindo para a gente votar sim na emenda do vereador Vanderlei. Vereador Célio, nós todos, vereador Robinho fez isso, eu sinto isso e Vossa Excelência também sente isso. Eu tenho a certeza do reconhecimento do trabalho do mandato do vereador. Eu já falei isso na televisão, já falei isso em entrevista aos amigos da RIC Record, né? Eu fiquei chateado com a moção de repúdio, fiquei. Todo mundo sabe por quê, porque eu me dediquei no meu primeiro mandato. Só que isso não é pessoal, isso é momento. E a gente tem que saber compreender que acima dos momentos políticos de dificuldade ou de eleição, como foi o caso de 70% da votação do prefeito Napoleão, a gente vai ter altos e baixos. Mas a compreensão da valorização, do ir atrás, do fazermos justiça, é a todo momento. E eu queria lhe pedir para Vossa Excelência refletir, trabalhar e juntos votarmos sim na emenda do vereador Vanderlei. Obrigado. Vereador Célio. Célio, sim. Célio, sim. Eu estou sendo contaminado aqui também. Célio Dias. É que os dois são da mesma região, é por isso, gente. Senhor presidente, senhores vereadores, vereador Fábio Filler e servidores públicos que aqui estão assistindo também tanto pela TVL como aqui pessoalmente, eu queria dizer para vocês que hoje, no dia 12 de setembro de 2013, nessa hora, só não, ainda está faltando 15 minutos, vai faltar ainda 17 minutos, faz 9 anos, 2 meses e, por ironia do destino, 13 dias, que encerrou-se a greve, que o Ivo, juntamente com a falecida Marlene, encerraram a greve dos servidores no governo Décio Arede Lima. Né? Coincidência ou não, hoje de manhã, olhando
É bom porque os membros da RIC Record estão aqui, o Alexandre Gonçalves, que escreve no Informe Blumenau, está aqui, colocou sobre uma nota minha, sobre na época que eu fiz a reforma da Câmara, a TV parece que estava um pouco fora do valor. E entraram com uma ação e hoje estou mandando a empresa eu devolver o dinheiro. Né? Que não é muita coisa. Mas que nós vamos entrar com recurso e se lá no fundo mandar pagar, não vão pagar. E, inclusive o Alexandre Gonçalves está aqui, dizer que o Alexandre Gonçalves, que foi 99, comissionado da prefeitura no governo Décio, 98, 2003, comissionado, né? Depois nós vamos ver se realmente ele trabalhava ou não. Mas eu quero dizer para vocês que ele botou fistência. Sabe por que ele botou fistência? Porque eu tenho mais uma coisa que provavelmente eu vou ter que pagar mais tarde. Que é uma rejeição de quando o Tribunal de Contas sobre publicidade. Aí vocês dizem, mas o que nós temos a ver com isso, Célio? Sabe o que vocês têm a ver com isso? Que eu era o presidente da Câmara em 2004. Eu, por 31 dias, eu abri a Câmara de Vereadores para o servidor poder usar, porque o Décio não queria, era frio, chovia, e o Décio fazia, a maioria está aqui, se lembra. E eu era presidente da Câmara. E eu, o Décio, botou uma mensagem na RBS mentirosa, dizendo que o piso do servidor era de R$ 1.100,00, e na verdade era de R$ 950,00. E eu tive que ir lá, e eu fui no sindicato, Ivo, bota uma nota na RBS e contradiz o que ele disse, Ivo, nós não temos dinheiro. E eu peguei e fui na RBS, a Câmara de Vereadores vai pagar isso. Para que a comunidade saiba da verdade. E aí, o cara da RBS, olha, só tem um problema. Para vocês, nós pagamos 24 mil, nós cobramos da prefeitura para botar essa nota ali, aquela nota mentirosa. Mas para a Câmara de Vereadores, vai ser 80, 70 mil reais, ordem de Porto Alegre. E eu peguei, juntamente com a mesa diretora, o vereador Jens Mantel é testemunha, e o ex-vereador Tubarão, fui lá e mandei pagar, duas notas. Até a RBS Porto Alegre disse, não, mesmo ele pagando, não bota mais nota. E hoje eu estou lá no Tribunal de Contas e vou responder por isso. Porque o Tribunal de Contas disse que eu não poderia ter feito isso. Mas fiz, dei um peitaço e fiz. E eu quero dizer para vocês, servidores públicos, que eu sou o único vereador servidor público aqui. Eu quero dizer, eu respeito a decisão da Assembleia. E a Assembleia disse que nós, a Assembleia tomou uma decisão, uma moção acho que foi precipitada, mas respeito a decisão da Assembleia, mesmo é precipitada, porque sou ex-dirigente sindical, acho que a Assembleia é soberana. Se a Assembleia decidir aqui hoje que tem que acabar a greve, a diretoria tem que respeitar. Eu quero dizer a vossas excelências, senhores vereadores, que eu estou numa encruzilhada entre a minha posição de ex-dirigente sindical, de respeitar a decisão da Assembleia, eu disse que ia me abster, e a vontade e o pedido dos membros da minha bancada, e também como servidor público. Então, aqui eu quero dizer ao vereador, até para encerrar aqui o meu discurso, dizer ao vereador Fábio Fieder que eu vou votar conforme a decisão da nossa bancada. Seria isso a presença dos vereadores? Em discussão, encaminhamento de votação, discussão, vereador Marcos da Rosa ainda em discussão. Senhoras e senhores, muito boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. É preferível ser vaiado falando a verdade a ser aplaudido cedendo à demagogia. Não deixem nunca de recorrer ao passado para que juntos possamos construir um futuro melhor. Se vocês não quisessem falar de passado, não estariam aqui cobrando do atual prefeito dívidas de 16 anos. É fácil fazer um discurso demagógico. Também poderia fazer e sair daqui aplaudido. Eu bato palmas para as pessoas que falam a verdade. Se nós queremos mudar o nosso país, minha gente, nós temos que começar a mudar aqui, pela nossa cidade e por nós mesmos. Querem, num passe de mágica, o que não foi possível fazer em 16 anos,
querem resolver em 4 anos. 100 milhões de reais. Uma emenda populista e demagógica. Isso aqui é o parlamento, minha gente. E aqui as opiniões divergem por vezes. E todos devemos ser respeitados nas nossas opiniões. Estamos sim do lado dos servidores. E quando o sindicato esteve aqui, só um sindicato, vocês que estão aqui, servidores, não estiveram aqui. Eu fui ao gabinete de Napoleão Bernardes no outro dia, sozinho, e falei com ele, nós precisamos fazer a diferença. Não fizeram em 16 anos, precisamos que os servidores tenham a reposição salarial. E vai haver um esforço descomunal do atual prefeito, do atual governo, para que vocês tenham o respeito que não tiveram. Palavras do nosso prefeito, Napoleão. Mas ele não pode prometer tomar uma medida populista apenas para enganar vocês. Não pode fazer isso. Gente, vamos dar as mãos e vamos trabalhar. Vamos parar. Quando alguém chega diante de vocês, preste atenção, por favor. Quando alguém chega na frente de vocês e diz assim, gente, nós não queremos saber do passado, já estão querendo se defender de alguma coisa que cometeram errado. Sabe? Ah, não, nós não queremos saber, nós não estamos aqui para falar do passado. Já estão dizendo, porque o passado nos condena. Então, aqui devem ter professores de história. Os professores de história, é uma matéria que eu também gosto muito, sabem o quanto é importante estudar o passado para poder planejar o futuro e não cometer os mesmos erros do passado. É fácil vir aqui e pedir desculpas. Isso é muito fácil. Quero ver fazer chover dinheiro. Quero ver apresentar as receitas. Como o prefeito Napoleão pode provisionar esse recurso, esse aumento salarial, essa reposição salarial, sem saber de onde vem a receita? Então, minha gente, vamos sim. Olha, parabéns porque vocês estão cobrando. Eu não sou contra, nunca fui, nunca vou ser contra o trabalho de vocês, de cobrar realmente. Tem que cobrar, você tem que batalhar. Foram desrespeitados, e se vocês tivessem feito isso nas épocas passadas, e não tivessem cedido, não haveria o que vocês mesmos estão colocando aqui, ó. Olha aqui, ó. Vocês estão dizendo o seguinte aqui no informativo de vocês. Deixa eu ler aqui, ó. Deixa eu ler. Ó, agora com a apresentação da proposta do PPA pelo governo, ficou claro que a nova administração repete o ex-prefeito João Paulo Kleinumbi e não trabalha com a possibilidade de pagamento de direitos, como a avaliação por desempenho, nem com a possibilidade de pagamento das perdas salariais históricas acumuladas desde 1997, especialmente no mandato do ex-prefeito Décio Lima. Vocês estão falando do passado. Então, gente, não vamos nos contradizer. Vamos trabalhar pela verdade. Nós temos a possibilidade de construir uma cidade melhor trabalhando com a verdade, com compromisso. Aqui tem gente trabalhadora, pessoas que trabalham para o engrandecimento do nosso município, mas não podemos faltar com a verdade. Portanto, fica aqui. Vou concluir 10 segundinhos, senhor presidente. 10 segundos. 10 segundos para eu concluir. Vou votar contra essa emenda populista. E mesmo sendo vaiado, vou continuar trabalhando ao lado de vocês para que vocês tenham respeito do atual governo. Muito obrigado, muito boa noite a todos. A discussão encerrou. Encaminhamento de votação. O pessoal que...
Vereador Ivanatis faz encaminhamento de votação em 2 minutos. Na emenda. Vereador Ivanatis faz encaminhamento pelo bloco governista. Vereador Mário faz pelo bloco PSD-PR. Vereador César Sim vai fazer encaminhamento? Não? E eu, com a permissão da bancada do PT, enquanto autor, faço pela própria bancada. Vereador Ivanatis. Vossa Excelência foi o primeiro a pedir. A não ser que haja acordo entre Vossa Excelência e o vereador Mário. O vereador Célio queria trocar a ordem. Quero falar para a minha bancada, nesses 2 minutos, nos 3 anos do governo Dilma, o reajuste do servidor público foi de 5%. Nos 3 anos de governo Dilma, do PT, o reajuste do servidor público federal foi de 5%. Nesses 3 anos, senhor presidente, nesses 3 anos, a inflação foi de 18%. Então, o PT tenta emplacar, bancada governista, uma obrigação ao prefeito Napoleão que não aplica no governo federal. Não aplica no governo federal. Muito bem. 6%, bancada governista, de inflação no ano que vem. 6% de inflação do ano que vem prevista. 6% da avaliação de desempenho. E 7,32% da emenda do vereador Vanderlei Paulo de Oliveira, vereador Beto Tribes. 19,32%. Eu pergunto para quem está em casa, alguém acredita que é possível pagar isso? Alguém acredita de sã consciência que é possível sacar da prefeitura de Blumenau 100 milhões de reais no ano que vem para pagar servidor? E só gostaria que fosse recolocado o meu tempo, senhor presidente. É que Vossa Excelência faz perguntas e aí Vossa Excelência provoca as respostas também. Então, por favor, não. Mas, de qualquer forma, vereador Ivan... Senhor presidente, estou falando com a minha bancada. Isto, né, mas é que Vossa Excelência, com a habilidade que tem, quero lhe conceder mais 1 minuto, Vossa Excelência, para a sua manifestação. Muito obrigado, senhor presidente. Então, eu quero mais conversar com a minha bancada, dizer que 19,32%. Em 9 anos, o servidor não ganhou 1% de reajuste salarial. 1%. E agora, por essa emenda, se obriga a pagar 19,32%. Então é demagógico. O PT tenta aplicar aquilo que não aplica no governo federal. É impraticável. É politiqueira. E a emenda deve ser rejeitada. A emenda governista está apresentando uma proposta de recuperação de perdas de, em 15 anos, de 1,94%, e é essa a emenda que nos sobrará caso a emenda do vereador seja rejeitada. De sorte que nosso posicionamento é não, senhor presidente. Vereador Mário Hildebrandt. Vereador Mário, Vossa Excelência também tem 2 minutos para sua... 2 minutos para o encaminhamento da votação. Senhor presidente, senhores vereadores, quero encaminhar e já aproveitar que todos os servidores estão aqui também, para a bancada PSDP, para o vereador Robinho, para o vereador Zeca, para o vereador Célio, para o vereador Fábio Fiedler, encaminhar o voto. Primeiro porque eu tenho uma questão que se discute muito aqui, que é constitucionalidade e inconstitucionalidade. A gente já ouviu e já perdeu muitas vezes votação com esse termo aqui, né?
E eu não consigo entender como o reajuste de 1,94% durante 15 anos num PPA que deveria ser 4 é constitucional. Não dá para entender. Isso é matemática. Nós estamos aqui para votar um PPA de 4 anos, não de 15. Nós não podemos empurrar o problema para o prefeito X, Y, Z ou até para o Napoleão na próxima, para quem quer que seja. Nós temos que resolver o problema nesses 4 anos. E nós não temos discurso demagógico, não. Em todas as nossas ações aqui sempre foram pautadas na defesa ou do trabalhador ou das populações de baixa renda nos mais diversos projetos que nós encaminhamos aqui, nos mais diversos nesse ano. Nós encaminhamos durante aumento salarial e fomos derrotados, inclusive fomos notificados, né? Fomos notificados, discussões de licença maternidade para mãe adotante e para auxílio maternidade também para mãe adotante, perdemos. Discutimos questões do vigia, perdemos. Discutimos questões dos administradores, perdemos. Discutimos a questão do chumbinho, perdemos. Discutimos educadores sociais, perdemos. Mas nessa votação nós vamos ganhar, porque nós vamos votar sim nessa emenda. Porque, sobretudo, ela apresenta a recomposição salarial que os servidores tanto questionam e tanto precisam nesse ano. Quero parabenizar o autor da emenda também. Seria isso, obrigado. Como proponente, sou o último. Mais alguém vai fazer encaminhamento de votação? Não. Como proponente, sou o último e passo os trabalhos ao vereador Beto Tribés, vice-presidente da casa. Emenda 3. Em discussão. Somos o autor da emenda 3, vereador Vanderlei Paulo de Oliveira. Das dificuldades se encontram as soluções. Bancada do PT. Não caiam nos ataques que são feitos à bancada do Partido dos Trabalhadores, porque eu estou de cabelo branco, com o devido respeito, e com o devido respeito foi meu único partido e onde eu construí esta história. Eu não vou responder neste momento aos ataques, porque o tempo é curto. Agora, quem conhece a minha história política em Blumenau, sabe. Aqui não tem demagogia, não. Querem recursos, senhores? Bancada do PT. O orçamento do ano que vem, e nós vamos aprovar, 2.170.231.000 reais. Comecem por economizar com publicidade, que são mais ou menos 10 milhões por ano. Comecem com a conclusão dos cortes dos cargos comissionados prometidos e ainda não concluídos. Comecem com as revisões das isenções tributárias para grandes empresários cujo dinheiro não fica em Blumenau. Esse dinheiro não fica em Blumenau. Concluam, senhores vereadores, e com todo respeito, concluam dando para o salário dos trabalhadores e trabalhadoras, porque esse recurso é patrimônio que vai ser investido na cidade de Blumenau. Não tem outro remédio. A solução está dada. Com a palavra o presidente, vereador Vanderlei Paulo de Oliveira. Antes da votação, enquanto presidente desta casa, vamos nos compreender nós aqui, todos nós já passamos por alguns momentos complexos nessas casas, tá? E eu quero pedir a compreensão dos senhores servidores e servidoras com os votos divergentes. Quero pedir a compreensão de vocês com os votos divergentes aqui. Com aquele que se abster, com aquele que votar divergente, quero pedir a compreensão de vocês.
Posso pedir isso? Porque a vida segue. A vida segue. Tá certo? E até porque a matéria global é de conhecimento de todos, mas algumas particularidades foi de conhecimento hoje. E vocês sabem como é na política. Na política existem tensionamentos de todos os lados. Tá? Sempre foi e sempre será assim. Existem tensionamentos de todos os lados. Vocês que acompanharam a votação aqui da concessão do esgoto, vocês sabem disso. Tem vereador, e não é pouco vereador, que foi obrigado a votar. Talvez hoje não seja bem essa a condição, mas a matéria hoje é nova, então por isso vamos nos compreender aqui. E por favor, né, compreender aqui. Temos divergências, temos compreensões, mas temos essa responsabilidade. Então pedir esta compreensão de todos. Muito bem. E para que não hajam questionamentos posteriores, a aprovação da emenda 3 prejudica a emenda 4. Certo? A rejeição da emenda 3 leva a emenda 4 à discussão. Ok? Em votação, a emenda número 3. Informar que o presidente não vota, só vota em caso de empate. Votação encerrada. Aprovada a emenda 13, incorporada ao projeto, ficando prejudicada a emenda número 4. Justificativa de voto. Vereador Ivanatz justifica seu voto. Tem o tempo de até 2 minutos para a sua justificativa. Senhor presidente, senhores vereadores, eu quero justificar meu voto não, porque eu entendo, senhor presidente, que a Câmara perdeu uma grande oportunidade de apresentar uma política de recuperação real de perdas do servidor. Quero também justificar meu voto, porque, como eu disse aqui, eu tenho compromisso com o futuro, compromisso com a cidade, compromisso com as muitas coisas que acontecem aqui. Meu voto não. Por quê? Porque eu tenho certeza absoluta, absoluta, e é lamentável, eu vou dizer isso com uma dor no coração, é lamentável, lamentável, porque eu deixei bem claro na minha fala, anotem aí, anotem em casa, anotem em suas cadeiras, em seus quadernos, anotem em seus celulares. Em maio de 2014, quando teremos a data base da categoria, o servidor não receberá o que foi aprovado aqui.
Lamentavelmente, senhor presidente. Lamentavelmente. Por que, senhor presidente? Porque é impraticável colocar nas costas do prefeito Napoleão uma política de recuperação de perdas que dois prefeitos passaram e não fizeram. Dois prefeitos passaram. Então lembrem bem, em maio do ano que vem, o que falou o Ivanates. E eu torço para que esteja errado, senhor presidente. Mais alguém justificativa de voto? Vereador Aldemar Becker. Boa tarde. Boa tarde, presidente. Demais, minhas amigas diretoras, senhores servidores públicos. Em janeiro, quando eu fui eleito, eu prometi trabalho e prometi seriedade. Não adiantava vir aqui votar sim e chegando lá em maio o prefeito não poder cumprir. Não adiantava vir votar não e ser condenado depois. Então, eu observe porque eu sei que em maio não vai ser aquele aumento que vocês estão pensando e eu não quero ser culpado por vocês não receberem. Obrigado. Desculpe, né, mas... Tá bom? Quero, com a permissão, também quero justificar meu posicionamento. Justifico meu posicionamento, senhores e senhoras. Primeiro, nós precisamos ter aqui, me permitam os professores, um comportamento também pedagógico. Primeiro que a emenda que nós aprovamos não é para maio, não é para a data base, é para antes da data base, é março. Nós não poderíamos cometer a insanidade de fazer esta vinculação com maio. Segundo, que nós não estamos tratando aqui de 100 milhões no ano que vem, não. Qualquer coisa próximo a 25 milhões a partir de março do próximo ano, para um ano. Para um ano. Então nós temos que tomar cuidado para não plantarmos o bode aqui e sairmos espalhando o bode. Então eu faço esse esclarecimento, porque eu preciso fazer esse esclarecimento e devo fazer esse esclarecimento. E mais uma coisa para os nossos servidores, para nós aqui. Vereador Célio Dias, nós temos perdas que remontam ao RV por real, ficou para trás, é verdade. Lembra quando a inflação era 84,32? Ficaram perdas lá. Isto aqui são perdas a partir do plano real. A partir do plano real. E responsabilidade de todos, porque quando alguém candidata-se a vereador, candidata-se a prefeito ou candidata-se a presidente, ele não assume só para o futuro. Ele está assumindo uma história nesta condição e é esta responsabilidade que nós temos que ter. E vocês têm visto, nós no Poder Legislativo estamos aqui para trabalhar positivamente, propositivamente e auxiliar naquilo que Blumenau precisa. E vamos continuar assim. E repito, e quero dizer, nós não fizemos nada mais, nada menos aqui do que ratificar aquilo que já foi assinado pelo prefeito Napoleão para vencer as eleições em Blumenau. Boa sorte, Napoleão, e bom trabalho. Em discussão, a emenda número 5. Emenda número 5, pedir ao vereador Mantel que faça a leitura da emenda número 5. Emenda aditiva, acrescento o parágrafo do artigo 1º a ser numerado em redação final com a seguinte redação. Também constitui diretriz norteadora do plano plurianual a promoção da cultura do município de Blumenau, cujo valor de investimento do Fundo Municipal de Cultura deverá ser ampliado durante a execução das metas do PPA, em valores compatíveis com a solicitação do referido fundo.
Muito bem, senhores vereadores. Esclarecendo, este foi um pedido vindo pelo Conselho. Os senhores vereadores, na totalidade, compreenderam, buscaram ainda hoje fazer uma emenda para que a área da cultura fosse contemplada dentro do PPA. Subscrita por praticamente todos os vereadores, né? Parece-me, né? Em discussão, em votação. Vereador Ivanatis. Votação encerrada. A emenda da cultura, também aprovada pela unanimidade dos vereadores que votam, incorporada ao projeto. Em segunda discussão e votação, o projeto de lei 6479, com as emendas que foram aprovadas e incorporadas. Em discussão, encaminhamento de votação. Em votação. Informaram os senhores vereadores que nós vamos ainda fazer uma reunião, mais uma reunião extraordinária para decisão em definitivo da matéria ainda hoje. Votação encerrada, aprovada e a redação final. Encerro a presente reunião extraordinária e reabro para mais uma reunião extraordinária para comunicar o plenário, encaminhamento ao arquivo em conformidade com o artigo 19, parágrafo 6º da Lei Orgânica do Município de Blumenau, dos seguintes projetos. Projeto de Lei 6487, de autoria do vereador Robinson Soares. 6489, também de autoria do vereador Robinson Soares, 6493, de autoria do vereador Célio Dias, e 6459, de autoria do vereador Robinson Soares. São deliberações tomadas pela Comissão de Constituição, Legislação e Justiça. Ainda, ouço o vereador Jefferson Forest. Presidente, que pela ordem, quero apresentar o requerimento 1296, né, votos de pesar à senhora Leonilda Fidelis Werner pelo seu recente falecimento. Bem, requerimento despacho como requer, requerimento de Vossa Excelência. Também comunicar que estou encaminhando pela ordem na reunião extraordinária a indicação. A indicação que nos foi solicitada pelos agentes municipais de trânsito. Então eu passo a indicação para a subscrição dos senhores vereadores, a indicação que nos foi solicitada pelos agentes há dias atrás. Estamos despachando a indicação. Comunico a realização da reunião ordinária dos vereadores mirins, dia 13, às 15 horas. Comunico e convoco os senhores vereadores para a sessão ordinária, dia 17, às 15 horas, e em votação, senhores vereadores, registrar as presenças.
Marcos. Marcos. Presença. César. Vereador César Sim está pelo entorno, deverá voltar. Em votação, a redação final do projeto de lei 6479. Em votação, a redação final. Os vereadores que já votaram estão liberados. Vereador Ivanato, seu voto. Votação encerrada. Plano plurianual aprovado. Comunique seu executivo para as providências que lhe cabem. Boa noite a todas as senhoras, boa noite a todos os senhores. Obrigado, senhores vereadores.